Dá para você economizar R$10,00 por saco de mineral. Então, para você que está vendo meu vídeo pela primeira vez, seja bem-vindo. E a gente vai falar aqui, né, sobre a economia de R$10,00 por saco, né? Vamos, não sei qual qual região que você está, pelo menos nós aqui tá economizando dez reais por saco de mineral. Então eu vou contar, né, o segredo aí. Você tá tratando as vacas no coxo? Tô, porque agora tô no inverno não tem pastagem, tá difícil, né? Todo mundo sabe. Ou é trato do, ou é trato, né, com Vacilagem ou o cara trata, né, cortando trato fresco. Ou Outra tá na aveia né? Porque tem tem lugar que tá produzindo aveia para nós aqui tá difícil produzir aveia, já é o segundo ano já. Sem produzir aveia Então, esse ano também eu creio Que está tá difícil Nossa aveia tá bem pequenininha, falta de chuva Não tem água para rigar Então, é Mas é isso aqui, gente Eu vou falar para você Qual é o segredo aí De se economizar 10 reais por saco de mineral Então, se a sua silagem Tá boa de De, de volumoso A silagem tá, foi feita no tempo certo Tá com a, com a palha boa né, foi, eu não falo, tem coisa gente que não deve a gente falar aqui, porque eu falo, a nossa silagem que ela é um pouco feita muito tarde, a gente sempre faz silagem mais mais passado, milho mais duro e o que acontece, a palha fica seca, a palha endurece, a palha, a palha seca perde menos nutrientes, aquela água, né? Então o que acontece, fica muita palha no cocho. Nem hoje mesmo eu falo, a gente não tá perdendo nada, porque Daqui eu tiro a palha que fica no coxo e vai para o terceiro lote. Então, não perde, mas é o que eu falo. Tudo tem que ter uma, um controle espetacular. Por quê? A silagem mal feita, você ela, ela perde a qualidade do, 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 da silagem, você perde a qualidade da silagem, perdeu, perdeu o leite. Então, e aqui a é mesma coisa. Por que, que eu estou tentando esse assunto da silagem, viu gente? É se você tá tratando das vacas, o sal está ótimo, tá boa, você tá sabendo que o sal está boa, tira o bicarbonato, tira o tamponante. Na cada região fala uma coisa, então outro fala tamponado, outro fala tamponante, outro fala bicarbonato. Então aquele sal, aquele mineral quer dizer que vem três em um, ostocim, bicarbonato junto e mais o um mineral. Então você pode tirar o bicarbonato, você pode pedir pela firma é, eu não sei se se tem só o os né que é o micotoxína né que a gente fala os que aqui para nós vem escrito os mas é, é o micotoxína é para tirar a micotoxina da silagem né ah tem uma parte foda, a parte estragada ela não deixa a, o gado ser afetado pela aquela parte estragada tá então você pode economizar né dez reais no saco aí no, no, no de, de núcleo, o né, mineral. para vaca, 10 reais. Ah, mas eu compro quanto por ano? Ah, vamos supor aí que você compra é, 300 sacos por ano. Então quer dizer que você economizou 3 mil reais. Já é bom, tá? Porque você sabe, você é para ganhar dinheiro com leite, você ganha centavos. Você vende leite, né? Lá um e dois pouco lá. Então, se você cons conseguir economizar 3 mil reais no ano, tá ótimo. Você pode investir em outra coisa. Então, essa é a dica que eu falo para você. Se a sua silagem tá ótima de boa, tá lá excelente lá, pode tirar o bicarbonato que não vai ter problema de abaixar a quantidade de leite. Só que eu falo uma coisa, sempre você quando for fazer alguma coisa, essa dica aqui vai vale à sua inscrição, viu? É, não faz os, não tira as coisas no soco, que nem você vai acabar, né? Acabou ali o mineral teu que é com bicarbonato ou o tamponante? Você já acabou ali aquele último saco ali, e você já vai passar para o mineral sem o, o tamponante, sem o bicarbonato. Não faça isso. Por quê? A vaca tem o organismo, o organismo dela, né? Que eu falo sempre que tem uma bactéria ali no, na, na barriga dela. E aquela bactéria está acostumado com aquele tipo de mineral. Então você tira aquele mineral com, com o tamponante, com, então já vai ter uma mudança. Então vai cair um pouco a sua produção de leite. Então não faça isso de, já de, de primeira mão. Então o que você faz? Compra o primeiro. Né, o, tampon, o, o mineral sem o tamponante Você mistura lá, vai misturando Meio saco, não sei quantos que você faz né? A gente faz aqui é 50 kg Para mil kg De ração né? De farelo de soja e, e milho Então o que, que você faz? Pega lá 25 kg Põe o tamponado né? Põe o, o, o núcleo Com o tamponante né? No final já está acabando e daí você pega outro que não tem tamponante, tá beleza? Então esse é o vídeo de hoje. Se você gostou, faz sua parte, se inscreve no canal, ativar o sininho de notificação para receber vídeo de segunda e sexta-feira. Deixar seu like, que é muito bom né, pra gente, fortificar nosso canal. Compartilha o vídeo também para mais os amigos né, saber das coisas. Um abraço pro povo da cidade que nos assiste. Então fique todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus me permitir.